Seja muito bem-vinda ou bem-vindo. Esse é o canal Poderes Ocultos e aqui você encontra as melhores e mais fortes orações para te auxiliar em seu caso de amor. Se você está aqui pela primeira vez ou ainda não é inscrito no canal, peço que se inscreva, ative o sininho para receber as notificações e dê o like no vídeo. Isso vai ajudar o canal a crescer e chegar a mais pessoas que estejam precisando de ajuda como você. Todas as orações deste canal servem para qualquer gênero e também para qualquer tipo de relacionamento. Basta trocar os pronomes e os gêneros no momento em que você for rezar. A oração pode ser feita dentro ou fora de casa e não vai atrair nada de ruim, pois se trata de uma oração para o amor, emanando e invocando apenas energias positivas. Canalize a energia do amor em seu coração e reze com toda a sua fé. Antes de começarmos a oração, apenas mais um recadinho. Você também pode se tornar membro do canal clicando no botão abaixo. Clique e confira os benefícios de se tornar um membro do canal Poderes Ocultos. E caso você goste do nosso trabalho e queira contribuir com o canal, você pode fazer uma doação de qualquer valor utilizando a chave Pix que está na tela e na descrição do vídeo, ou pelo botão Valeu que se encontra abaixo do vídeo no ícone com três pontinhos. Sua contribuição significa muito para nós. Vamos à oração. Atenção! Para ativar a oração e obter o resultado desejado, é necessário rezar a oração por completo, até o final e com muita fé, pois sem fé nada será possível. Isso é muito importante. Eu, seu nome, rezo a vocês, Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano, e espero verdadeiramente que vocês me ouçam e atendam o meu sofrido pedido. Peço a estes amorosos santos que tanto fazem, tanto sofreram e que tanto ajudam, para que façam o meu querido amado fulano voltar para os meus braços ainda hoje. Recorro aos poderes de Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano, para que com o poder da sua luz celestial entrem no coração de fulano e para que o transformem verdadeiramente da noite para o dia. Eu agradeço desde já aos santos do amor apenas por estarem a me ouvir. Tenho sofrido muito no amor. A minha vida não tem sido a melhor e nem sequer a mais feliz. Mas peço ajuda a estes poderosos santos do bem para que isso mude de uma vez por todas. Meus queridos santos, peço que fulano esqueça de vez todas as desavenças e se arrependa do mal que fez a mim. Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano, reunidos ao meu anjo da guarda e ao anjo da guarda de fulano, nos protejam e trabalhem a favor da nossa união e de nosso amor, enchendo de alegria e carinho por mim o coração do fulano. Queridos santos do amor, vós que por Deus tiveram poderes e glórias concedidos, que protegeis aqueles que por Deus são escolhidos, intercedei junto a Ele por mim neste momento e invoquem sua proteção para minha vida amorosa que passa por problemas grandiosos. Lhes rezo de todo o coração para que nos deem força, coragem, sabedoria, compreensão e, principalmente, para que nada possa abalar o amor que sentimos um pelo outro. Que Santa Catarina quebre agora
todo o orgulho do coração do fulano. Expulse todo o espírito de inveja que cerca a vida de fulano. E afaste todo o mal que exista entre nós dois, seu nome e fulano, permitindo assim a nossa reconciliação imediata, restaurando o nosso amor para sempre. Que São Cipriano anuncie o meu nome suavemente todos os dias nos ouvidos do fulano, e faça o anjo da guarda dele trabalhar em favor da nossa reconciliação e do nosso eterno amor. Que os santos do amor amansem e curem toda a mágoa, toda a raiva, todas as más lembranças, todo medo, toda a incerteza, toda a dúvida, todo ressentimento, toda a tristeza que possa existir no coração do fulano e que impedem que ele se abra imediatamente para o nosso amor e para a nossa união. Que os santos façam com que o fulano se lembre com amor e emoção das palavras bonitas e cheias de amor verdadeiro que eu lhe disse, e que o seu coração seja tocado, amansado, restaurado, renovado e iluminado fortemente pelas luzes que emanam dos santos do amor, Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano, expulsando de perto dele todo o mal, ficando com o coração de fulano repleto da chama rosa da Mestra Rovena, enchendo-lhe de muito amor por mim, seu nome. A cada dia e a cada instante, mais e mais. Que façam isso para que haja a nossa reconciliação imediata e o nosso amor eterno. Meus queridos Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano, peço que protejam o meu amor, chamado fulano, e que façam com que ele tome a consciência daquilo que está me fazendo, que ele veja que está errando, e que o seu erro vai prejudicar a ele e a nossa relação para todo sempre. Peço que guardem o nosso amor e que usem o vosso grande poder para combater todos os problemas que possam vir a afetar o nosso amor. Eu amo fulano e fulano me ama. Por isso, peço ajuda para trazerem ele de volta, pois o nosso amor precisa de um futuro feliz. Peço que guardem e protejam toda a nossa vida, a minha com a de fulano, e que afastem de nós todos os problemas que possam afetar negativamente o nosso amor, e que possa trazer infelicidade para o nosso relacionamento. Guardem nosso amor, guardem nossa paixão, guardem nossa saúde e a nossa verdadeira felicidade. Concedam-me vossa gloriosa bênção, trazendo fulano de volta para o meu caminho, que é onde ele verdadeiramente pertence. Mostrem-lhe as coisas boas do nosso amor, a felicidade de estarmos juntos e a vantagem de ter alguém ao seu lado como eu. Queridos Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano, é por isso que vos rezo essa poderosa oração para trazer o amor de volta, para que consigam remediar este erro que está afastando a gente.
peço que amansem o seu coração, tirem de dentro dele toda a raiva, toda a amargura e tudo aquilo que o impede de vir ter comigo ainda hoje. Os poderes de Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano são maiores que tudo e juntos vão ser capazes de me ajudar verdadeiramente. Juntos vão ser capazes de trazer fulano até os meus braços, até o meu coração e até o meu lado rapidamente e de uma vez por todas. Recorro com fé e com muito sofrimento a toda a vossa ajuda. São Cipriano, peço-te que entres no coração de fulano e que retires dele toda a raiva, toda a angústia, toda a tristeza e toda a maldade que ele tem. Santo Antônio, peço-te que entres na mente de fulano e que limpes ela de todas as energias negativas, toda a inveja e de todos os maus pensamentos que perturbam a sua felicidade. Santa Catarina, peço-te que entres dentro da alma de fulano e que purifiques ela de cima a baixo, de todo o mal, todos os feitiços, todos os espíritos obsessores e de todas as macumbas. Suplico a vós, santos do céu, Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano, que dignifiquem esse amor, afastem todo o mal que nos aflige, toquem o coração de fulano, permitam-no reconhecer o quão sagrado é o amor verdadeiro. Ajudem-nos a vencer os problemas, as brigas, as maldades das pessoas de fora. Dai-nos paciência para aprender a perdoar e a recomeçar tudo o que construímos juntos. Assim, vos suplico, atendam esse meu pedido tão desesperado. Com a ajuda dos santos do amor, tudo será possível. Fulano ficará mais calmo comigo, mais sossegado, e vai se tornar uma pessoa melhor e mais feliz. A vós, santos poderosos do amor, se eu tiver minhas súplicas atendidas, dedicarei toda a minha devoção a fim de que as bênçãos sobre nosso relacionamento e amor sejam perpetuadas. Assim que eu terminar essa oração, Santo Antônio, Santa Catarina e São Cipriano reunirão o meu anjo da guarda ao anjo da guarda do fulano, que se reunirão sob a proteção de nossos anjos, que hão de trabalhar em favor do nosso amor. Assim que eu, seu nome, terminar essa oração, o coração do fulano se encherá de alegria e muito amor por mim. Que o fulano me procure ou me ligue para nos reconciliarmos. Que assim se cumprirá em nome de Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Amém. Para potencializar o efeito desta oração, nós aconselhamos acender uma vela vermelha para as entidades do amor e uma vela branca para as entidades de luz por 21 dias. Se você não pode acender as velas por qualquer motivo, nós acenderemos para você. Basta entrar em contato pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Nós acenderemos as velas para você em nosso altar de orações. E vamos orar por você e o seu amor pelos 21 dias.
É importante fazer uma doação a partir de R$ 20 para ajudar nas despesas do altar. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e comentar para ativar a oração. Agora vão aparecer os nomes dos membros do canal. Fique com Deus!